Salve, salve galera, Bones na área aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui da série Psytrance Sound Design e seguindo a nossa linha de raciocínio aí, mais estilo Zenonesc aqui nos tutoriais, eu preparei um bass aí mais estilo Rolling, também Zenonesc, que é bem bacana e muito utilizado. Vou soltar um pedaço aqui para vocês verem e, aliás, para vocês ouvirem e logo mais a gente vai aprender a fazer esse tutorial aí. Então, é esse bass aí que vocês vão aprender. Quem quiser aprender, não deixe de ficar nesse vídeo aí. E antes de mais nada, para quem não é inscrito, se inscreve no canal, deixe seu like para nós e bora pro vídeo. Esse aqui é o meu mid, eu só diminuí ele um pouquinho aqui para a esquerda, mas depois a gente pode fazer isso também ouvindo. Vou pegar o nosso preset inicial aqui dentro do Serum. Então, primeira coisa, init preset, porque não temos medo. Aqui no oscilador A, a gente vai precisar deixar a fase no zero. E também o random aqui, a gente vai deixar zerado. Feito isso, a outra coisa que a gente vai fazer é abaixar totalmente esse volume aqui do oscilador. Por quê? Porque a gente vai usar o velocity aqui, no caso, essa primeira nota é um pouquinho mais baixa. Então, a gente vai utilizar o velocity aqui para controlar esse parâmetro aqui, que é o volume. Então, a gente vai precisar vir aqui no velocity, arrastar ele aqui para dentro do volume. Então, ele já vai fazer com que o som ganhe um pouquinho mais de groove ali. Segundo passo, depois a gente vai ajustar isso. Segundo passo, a gente vai ligar o filtro e vamos escolher aqui esse filtro low 24 decibel aqui, MG low 24. Beleza? Feito isso, a gente vai tirar as ressonâncias aqui. Tirei a ressonância, vou aumentar um pouquinho do drive e abaixar a frequência desse parâmetro aqui. Abaixar a frequência, no caso. Então, no envelope 2, basicamente a gente vai controlar o corpo do bass. A gente vai controlar o sub, aquele som lá um pouco mais abafado. E no envelope 3, a gente vai controlar o clique do bass, que é o ataque, aquela paletada ali mesmo do bass. Então, inclusive vai ser um pouquinho mais baixo essa paletada, diferente daqueles prog trance um pouco mais alegre e mais brilhoso. Primeiro passo, vamos definir um envelope 2 aqui, utilizando o zoom aqui e os parâmetros aqui de baixo. Lembrando que a gente vai precisar arrastar esse parâmetro aqui para a frequência, mas lembre-se de arrastar a frequência totalmente para o zero aqui. Aqui a gente vai zerar, em todos os envelopes aqui, a gente vai zerar o ataque também e aumentar pouca coisa aqui do release. Isso é para tirar aqueles cliquezinhos indesejados, mas que também a gente pode estar tirando depois ali no mid. Percebe que conforme eu vou abrindo a frequência aqui, ele vai liberando os harmônicos, mas a gente quer um bass um pouco mais fechado. Eu escolhi essa nota aqui e Ré sustenido, que é uma nota mais lá embaixo. Depois que eu defini aqui o envelope 2, que eu controlei só o sub do bass, a gente vai vir para o envelope 3 e também vai jogar ele para o cutoff. Aqui a gente vai definir o tanto de clique que a gente quer com o bass. É interessante a gente fazer isso ouvindo o kick junto agora. A gente vai precisar desenhar também, se caso tiver com muito zoom aqui, clica duas vezes na lupinha aqui, ele zera e você consegue controlar aqui. Agora a gente vai controlar aqui o envelope DSR do clique, entendeu? O tanto de frequência que vai ter do clique aqui, mais agudo ou menos agudo.
a gente consegue estar mexendo aqui na frequência e também ali no envelope DSR. Mais aberto seria aquele progressive mais trance, mais clássico, mais estilo Zenonês, que é um pouco mais fechado aqui. Depois a gente vai fazer um ajuste fino aqui no envelope 2. Aqui pra mim tá bem percussivo, bem legal já. Agora talvez eu vou fazer mais um ajuste aqui no envelope 2, que é para dar um pouquinho mais de corpo pro sub. Já tá pegando uma forma bem legal o bass aqui. Agora a gente já vai fazer mesmo os ajustes finos no envelope 2 e 3 aqui. E também controlar, lembra, esse velocity aqui pra gente ver o tanto de volume que a gente quer da primeira nota do bass ali. Isso aí é meio particular também de cada um, mas a gente consegue controlar o envelope através do volume aqui. Percebe que aqui totalmente para cima ele tá tocando as notas meio que uniforme. Mas conforme eu vou abaixando aqui o volume do oscilador, ele vai meio que abaixando o volume da primeira nota. O meu kick está batendo em menos 10, eu costumo deixar o bass próximo de menos 12. Então se ele está batendo menos 8, eu vou baixar mais 4 aqui. Ou posso estar baixando até no próprio master aqui mesmo. Para mim ele já está quase legal, agora um ajuste fino aqui mesmo nas notas aqui. Aí também é meio particular de cada um e é sempre interessante fazer ouvindo o kick. Para completar, eu joguei um LFO 2 aqui, que eu estou abaixando basicamente a última nota aqui, mexendo um pouco na primeira só, e abaixando o finalzinho da última nota ali, que é para encaixar o groove justamente junto com o kick. Nesse caso aqui, eu não coloquei nenhum equalizador ainda, porque essa aula aqui não é de mix, mas sim de síntese, mas se eu colocasse um equalizador, seria de modo linear phase, utilizando mais ou menos 24 ou 30 aqui no máximo, e cortaria um pouco aqui em 35 Hz mais ou menos, 34 Hz, que é só para liberar aquela sujeira que tem aqui mesmo, e depois eu faço os ajustes mais na mix final. Eu particularmente sempre sigo esse processo de só cortar algumas sujeirinhas ali e já continuo com o projeto e converto a música para áudio. Eu vou soltar um pedacinho da track aqui e vocês vão ver como é que ficou esse bass aí, então, mais estilo Zenonesque, digamos assim. Vou soltar ele junto com alguns elementos de bateria que eu peguei do meu sample pack. Para quem quiser comprar esse sample pack, que tem diversos leads, tem esse laser aqui, por exemplo. Aqui os pratos todos do meu sample pack. Alguns downlifter também, como esse. Enfim, quem quiser comprar e dar uma conferida, eu vou deixar o link na descrição do vídeo aí. Então não deixe de dar uma conferida lá, que tá bem interessante. Eu vou soltar agora alguns efeitos que eu joguei do meu sample pack aqui dentro dessa track. E vamos ver como é que ficou com esse nosso bass estilo Zenonesque.
vocês percebem que claramente mudou um pouquinho do groove. Isso foi por conta do linear phase aqui, que gera um pouco de atraso, porque ele fica bem pesado. Então vou deixar aqui em zero latência mesmo, só para vocês ouvirem com o groove como a gente criou ali no synth. E o vídeo que eu tinha para ensinar hoje era esse. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e nos vemos no próximo. Valeu!